Já estamos de volta, segundo bloco, o programa Ponto de Vista, aqui pela TV Câmara de Tupã, uma TV a serviço da população. Hoje recebendo o vereador Paulo Henrique Andrade, também com o nosso querido Marcos Gasparetto, presidente da APAE, e a Vanessa Nogueira Martins, coordenadora da Residência Inclusiva. Bom, eu queria começar o segundo bloco falando um pouquinho sobre, ainda voltando à questão, né, do mercado de trabalho, dessa inclusão no mercado de trabalho, e a gente tem um exemplo muito bacana também, né, Vanessa? Queria que você comentasse. Sim, sim. Nós temos um morador da Residência Inclusiva, que ele trabalha em um supermercado grande da cidade e ele gosta muito. Isso é muito interessante porque é um serviço que ele desenvolve, é uma habilidade que ele teve a oportunidade de desenvolver. Sim. Às vezes a pessoa com deficiência ela tem várias dificuldades, mas quando ela vai trabalhar é uma forma de mostrar uma habilidade que ela tem. Né? Então, ele estando no supermercado, ele tem o dinheiro dele, ele fica muito contente de saber que ele pode trabalhar, que ele tem essas condições de trabalhar, que ele pode, consequentemente, ele está inserido na comunidade, porque claro, ele conversa com as pessoas, todo mundo gosta dele. Tem um cantinho dele na casa, reservado para ele. Ele tem o quarto dele lá na residência, então ele cuida, ele levanta, ele toma banho, ele vai trabalhar, ele volta sozinho, então essa independência é muito importante. Ele pode também comprar o que ele tem vontade com o dinheiro dele, né? Certo. Então isso é muito, muito bom. Quer dizer, essa preocupação também. Também tem os parceiros, né, Vanessa e Marcos, que é a questão das parcerias, inclusive com o Poder Judiciário, que tem colaborado também dentro da possibilidade. Quer dizer, é uma união de forças, né? Sim, sim. É interessante isso. É que nem o carro. A gente precisava de um carro para locomover essas pessoas. Certo. Vanessa tinha vez de catar o carro dela e levar um. Eles vão no médico. Eles ficam doentes. Tem projetos. Até a gente teve uma que passa mal. Tem que catar e levar para o médico. Tem que ver o que está acontecendo. Tem projetos. E o poder ajudou a gente, doou um carro para nós usar. Né? Não é nosso, ele usa até a gente, né? A gente, o carro. Então a gente tem que agradecer. Eu tenho o doutor Fábio, a gente vive de direito, criminal, né? Na Vala Criminal. A gente agradece muito o apoio, a ajuda que ele dá para a APAE, entendeu? A gente fez uma reforma, vou falar da APAE, né? A gente está falando da residência, mas a gente fala também, a nossa cozinha hoje é uma cozinha industrial bem feitinha, não é assim das top, mas hoje é toda de inox. O que a vigilância pediu, a gente fez. E foi ajuda do poder legislativo que ajudou, né? E toda vez a gente vai lá e a gente presta conta, tira foto, ele vê o que fez. É isso, todo mundo, é uma corrente, né? Sem essas pessoas, sem a população, sem todo mundo, né, Paulo? A gente não progride. Eu queria perguntar para o Marcos também, em especial, a questão dos recursos financeiros, né? Como que funciona isso para subsidiar essa casa, essa residência? Como que é feito esse trabalho? Porque a gente sabe que a APAE, além das verbas, enfim, dos recursos que recebe, mas é pouco, né? Porque a coisa, a gente brinca assim, uma linguagem mais popular, né? É um buraco sem fundo, né? Sim. Por mais que vocês recebam, mas é necessária a ajuda de todo mundo, a colaboração da população, porque para manter todos os serviços, não só da residência inclusive, mas também de todo o serviço os serviços que são oferecidos pela instituição, que cresceu muito, né? Hoje é uma estrutura muito grande. Então, eu queria que você falasse um pouquinho, em especial, da residência inclusiva, né? Como que ela é subsidiada, como que trabalha, como que é feito esse trabalho, esses recursos. Sim. Quando a gente assumiu em 2016, né? Foi a gestão que o Quiles foi presidente, eu era vice, né? O maior problema se chamava casa, residência. Ela sempre dava o déficit. Né? Isso. E a gente chegou à conclusão que a gente deveria entregar essa casa para a prefeitura, que muita gente critica a prefeitura, mas nós temos um recurso federal e estadual. O federal a gente recebe 10 mil reais e o estadual 5. Né? E o que acontece? Você vê, já estamos 6 anos, esse federal e estadual mantive. Ele atrasa. Aí eu ia falar, mas como? Que nem o federal foi receber, eu até cito agora, em janeiro, 4 parcelas atrasadas de 2019, entendeu? Então, vamos dizer, o dinheiro falta, quem que tem que repor, quem que tem que pagar? O funcionário, o coordenador, o psicólogo, aquela equipe, a APAE.
Então ele chega atrasado, todo mundo, quem recebe dinheiro federal, estadual, é esse estilo. E a gente chegou assim que não tinha como de continuar com a entidade. Fomos conversar com o antigo prefeito, né? E ele falou, não, vamos ficar. Aí ele, a prefeitura subsidiou um teto, um aumento de 12 mil, acho que é 12.400. Então hoje a nossa entidade, ela é mais barata, a nossa residência é mais barata que até as residências terapêuticas daqui. Que quando o antigo prefeito era, ele me falou que tinha um custo de 33 a 35 mil. A nossa, ela tem um custo de 27.500 hoje, né? Não sobra? Não sobra. Falta um pouquinho e vai para o lado. Usa o dinheiro deles e vai. Mas a gente não tem nenhum problema hoje, graças a Deus, financeiramente na residência. É hora que falta, pai, tem que cobrir, depois ela devolve, é tudo uma, né? Que é, tem depois a prestação de conta que a gente faz todo ano para o federal e estadual, né, Vanessa? Sim, sim. É até importante comentar que todos são beneficiários do BPC. Na verdade, são oito beneficiários do benefício. É, são oito beneficiários do benefício da prestação continuada. É, são sete. Dois que, por pensão de morte, então os pais faleceram, eles recebem a pensão. E um, no caso, é o que trabalha, né? Mas então todos têm um dinheiro próprio, onde nós utilizamos para compras de roupas, de calçados, de bijuterias, é para isso. O que eles querem é o perfume, são esses itens. Na verdade, assim, a higiene ela acaba sendo custeada também pela casa, mas pelo, é coisa. Isso, pela prefeitura, pelo estado, município, pelos três órgãos, porque é onde é pago aluguel, água, luz, alimentação, né? Com esses recursos. Agora, o recurso próprio deles, a gente deixa mesmo para compra de calçados, de roupas, de perfumes. Às vezes uma coisinha diferente que eles querem comer, às vezes um passeio que eles querem fazer. Então, a gente usa o recurso deles. E ressaltando uma coisa que a Vanessa falou, a gente tem a nutricionista da PAI dá um apoio lá. E eles comem, assim, frutas. Vanessa, segura um pouco, porque eles têm na área, porque a vida, eles querem comer bem, né? Uhum. E lá eles comem, graças a Deus, muito bem, muito bem. Né? Sim. E a Vanessa segura, né? A Vanessa liga, nós temos que comprar mais verdura, mais, né, fruta. Tem um nutricionista lá que a gente fez o acompanhamento lá com os próprios acolhidos. Então, porque aí a gente acaba levando para o município também, né? Sim. Eles estão fazendo acompanhamento nutricional no município, mas realmente porque eles estavam já em questão de obesidade, então por questão do bem-estar. Sim, saúde. Eu falo para ele, gente, não é a questão de ficar estética, né? Só. Mas é a questão de saúde. Então, a gente está fazendo esse acompanhamento até com nutricionista também do município. A nutricionista da PAI, ela passa mais ou menos sugestões de cardápios, né? Mas para o acompanhamento, a gente tem levado no AMEN para passar com a nutricionista e eles já perderam bastante medidas, né? E isso tem ajudado o bem-estar deles. Hoje eles se sentem bem melhor. Ia fazer uma caminhada, não conseguia cansado. Porque estava acima do peso. Então hoje eles já se sentem melhor, a gente tá até vai dar continuidade, ainda falta bastante. Eles aprenderam que é importante comer frutas, que é gostoso, porque eles gostam muito de pão, né? De leite. Frituras, Então a gente conseguiu colocá-los assim na... Que a tarde agora não é mais pão, a tarde, todas as tardes são frutas. E consequentemente isso já trouxe uma perda de peso, né? Maravilha, quer dizer, vereador, olha só quantas informações importantes para a população, o que consiste a residência inclusiva, porque ela tem toda uma preocupação, não só a estrutura, não só a equipe envolvida, mas também a preocupação com a questão, a palavra de estudo, inclusão, né, junto à sociedade. Vemos aqui exemplos fantásticos de atendidos que já estão inseridos, né, a preocupação da sociedade, e isso tem que crescer. Sim, né? Esse coro tem que crescer, isso tem que aumentar, a população e os empresários têm que ter a consciência de realmente valorizar e apoiar a PAI. Então, e o Poder Legislativo sabe dessa preocupação, apoia, incentiva e luta pela instituição. Realmente, Glaucio, é um trabalho como esse feito por eles, é diferente, é um negócio que realmente brilha os olhos. A gente sabe que é difícil você trabalhar hoje com pessoas especiais, com deficiência de intelecto.
não é fácil. E você ir num local onde realmente há uma qualidade, há uma organização, uma limpeza e principalmente um cuidado com o ser humano. Porque às vezes até mesmo a própria família, que deveria ser essa pessoa responsável em fazer Sim. todo esse papel, às vezes deixa de lado. Às vezes simplesmente prefere fingir que não existe. E é para isso que serve a residência inclusiva hoje. Para dar o direito a todo mundo, principalmente aos mais necessitados, a de ter a qualidade e ter realmente dignidade de se viver. Lá você vê que há, sim, uma questão de família, eles se entendem que tem que saber conviver. Às vezes lá o Ricardo fala um pouquinho mais. Ah, mas ele está falando muito, eu também quero falar. Aí a Vanessa, pessoal, então deixa ele terminar, aí você fala. Ele vai parar de falar a hora que você falar. Então existe todo um cuidado. Me chamaram para ir na igreja de domingo, porque eles vão na igreja de domingo. Tem três que todo domingo vão na igreja, que eles gostam de ir. Então é um cuidado, realmente, há um trabalho sendo feito para aquilo, pelas pessoas que mais precisam. Eu acho que isso que é o diferencial, o trabalho que é feito pelo Marcos, pela Vanessa, parabenizo todo mundo lá, e que a gente tem que sempre mostrar e realmente cobrar, para que todos os trabalhos com residência, também terapêuticos que temos na nossa cidade, sejam parecidos ou iguais ao que a gente tem hoje na residência inclusiva. Perfeito. Antes de encerrar o programa, eu queria até pedir para que o Marcos e a Vanessa ficassem à vontade para passar as informações quanto a quem quiser conhecer a residência. O local, o local, endereço, horário que as pessoas podem procurar. E também aquelas pessoas que queiram ajudar de alguma forma, empresários, enfim. É legal a gente deixar essas informações para a população. Eu vou falar o endereço, pode ser? Sim. Nós estamos atualmente na rua São Cipriano, 185, ao lado do Colégio Adventista. Nós estamos de porta aberta para a população que queira visitar. A gente pede, assim, para ir em horário comercial, até porque vai ter sempre algum técnico que possa recebê-los, explicar melhor, né? E aos finais de semana também podem visitar, não tem problema. A gente só pede que não vá depois das 6 ou antes das 7 da manhã, porque eles estão ali na questão de jantando, horário de almoço também, né? Não é legal. Mas do restante, qualquer horário, a população pode visitar, estamos de casa, portas abertas. Nós até gostaríamos mesmo que a população participasse mais, que fosse conhecer o trabalho da residência. Perfeito. Marcos, fica à vontade de complementar também alguma informação. Isso, e o que a Vanessa achei interessante, quando teve uma situação no próprio Parque Universitário, né? E os moradores, tem uma equipe, quando um morador comentou por que será que a casa está lá, ele comentou por que estão vindo no Parque Universitário, um custo, e até liguei, pedi para ele olhar, né, como que é, para visitar. E eu achei interessante, a gente tem um grupo, moro ali no Parque Universitário, e mais de 200 e poucas pessoas, eles juntaram um grupo e foram conhecer a residência. Isso aí é legal. Sim. A população não pode falar, ela tem que analisar, ver como que é o trabalho. Sim. Não é? E depois, até esse morador que comentou, né, falou, agora a rua está até movimentada, né? Eu falei, então, isso é legal. Porque eles estão... Gente, não, ali não é um lugar nobre, ali é um lugar normal da cidade. Não tem porquê ali, não pode ter. Ali não é diferente da Marajoara, da Vila Indústria, porque é parque universitário, é um parque normal, é um lugar onde moradores. Não tem diferença. Ali não pode, nenhum lugar é diferente. Então eu achei assim, interessante os moradores juntar. Foram bastante gente, né? Sim, né, Vanessa? Sim, e conheceram sim. a casa. E todo mundo gostou, isso foi legal, isso aí. É eles isso com a população. Muito, né? Eles ficaram bem, bastante contentes de receber visitas. O legal é a população ver. Então, agradeço, quero agradecer o espaço. Obrigado, Glaucio. É isso. Vereador, muito obrigado por você ter ido lá conhecer. E os vereadores, né, os 14, vão nas entidades, analisa, olha o que está acontecendo, porque a população é muito assim, tem um carinho pelas entidades de Tupã. Então, elas também têm que ver qual é o dever do vereador. É fiscalizar, é olhar o que você fez há um ano atrás, foi nas outras residências, viu o que estava acontecendo ali. Né? Isso sim é o trabalho do vereador. E o legal é valorizar o trabalho também do vereador, que os quatro vão ver as outras entidades, para ver se está tendo um trabalho legal, como o Paulo Henrique fez.
Perfeito, obrigado. Marco. Obrigado, Vanessa. Obrigado mais uma vez pela sua presença também. E volte mais vezes. Fazer deixar a par do trabalho da PAI. Vamos sim, obrigada, se Deus quiser. Viu? Obrigado. Vereador, chegamos ao final do programa Ponto de Vista. Hoje recebendo o presidente da PAI, nosso amigo Marcos Gasparetto, e também a Vanessa Nogueira Martins, coordenadora da residência, inclusive explicando o trabalho da residência aqui em nossa cidade. É, realmente, às vezes a população só achava que tivesse residências terapêuticas e não tinha residência inclusiva, que é organizada pela PAI. Eu acho que quando eu tive a oportunidade de ir lá conhecer e ir lá fiscalizar, né? Mas também de ver quais são as dificuldades, o que eles precisavam. Já deixamos uma demanda para o secretário de saúde para poder aumentar a abrangência do PSF que nós temos ali, para que a gente possa atender esses moradores ali também que são necessitários. E às vezes você tem que locomover para algum outro postinho, aí você tem que tirar um cuidador para ficar exclusivo para aquele e os outros acabam ficando sozinho, então às vezes é uma coisa que não tem nexo. Falamos com o Dr. César, já quero agradecer aqui, ficou de resolver isso para a gente ainda esse mês, para que a gente tenha realmente esse atendimento especializado para os moradores ali e dar um cuidado cada vez melhor. Agradeço o Caio também por ter dado esse acesso para a gente poder falar com o secretário, que eu acho que é importante. Parabenizo mais uma vez o Marcos e a Vanessa pelo trabalho que fazem na PAI e agora principalmente na Residência Inclusiva e o que precisar da Câmara Municipal para ajudar. E convido a população, vá sim num sábado, num domingo, está lá de bobeira em casa, leva seu filho para poder entender um pouquinho o que é a sociedade. A sociedade não é só a internet, não é só o computador, não é só o WhatsApp, Facebook, mas principalmente é você se dedicar e conhecer esse trabalho maravilhoso que vocês vêm realizando com esses moradores e na nossa cidade. Parabéns, só tenho a agradecer. Obrigado, vereador Paulo Henrique Andrade, agradecendo novamente o nosso amigo Marcos Gasparetto, presidente da PAI, e a Vanessa Nogueira Martins, coordenadora da Residência Inclusiva, explicando o trabalho que a PAI realiza através da sua Residência Inclusiva e, claro, convidando a você para que realmente conheça um pouco mais desse braço de mais um instrumento que a PAI utiliza para cuidar com muito carinho desses atendidos, dessas pessoas que são muito especiais para todos nós. Nós agradecemos a sua audiência, continue acompanhando a nossa programação. Essa é a TV Câmara de Tupã, uma TV a serviço da população. Até mais! We'll be right back.